O último título que a gente ganhou foi em 2007, aqui em Candé. Foi o último título que a gente ganhou. De lá para cá, com mudanças de muita coisa em relação à roupa, no caso é traje, a estrutura, essa coisa, a gente vem penando. Vem penando porque. Se você não for com a estrutura adequada, você não consegue nada não. Agora, porém, 2013 e 2014 foi o ano que a gente foi garimpando pra coisa. Quando a gente chegou em 2012, 2013, em Japaratuba, repare só como é as coisas. A gente foi uma seletiva lá, uma classificatória lá em Japaratuba, com seis quadrilhas, duas da casa, três de Aracaju e a gente. Aí é onde a mãe chora e o filho não vê. Ou o filho chora e a mãe não vê. Aí pronto. A gente foi pra lá, a gente fez toda a estrutura aqui, tudo, que no ano foi falando até sobre a construção da barragem. Todinha, a gente preparou tudo, era ensaio por cima de ensaio, estrutura, parte de teatro, tudo, e vamos. Chegou lá, eram, se classificavam Três. três, a gente ficou em quarto. Mas o quarto que a gente ficou foi questão de décimos. Ou seja, a gente dançou absurdamente. E aí acabou que a gente manteve o mesmo grupo para o ano seguinte. Aí a coisa mudou de figura. Aí trabalhou o tema todo. Quando foi, aí vamos lá. Caiu Aracaju. Vamos para Aracaju. Se classificavam duas em seis. Aí vamos lá. Aí começou. A atual campeã tava na chave da gente, que era Unidos e Asa Branca, tava na chave da gente. Então, a gente já tinha dizendo, bom, ela vai dançar por último, como ela foi ela é de Aracaju, ela vai dançar por último, então o ginásio vai estar lotado esperando ela. Então foi dito e certo. A gente dançava antes dela. E sem contar a diferença de componente, E a né? diferença de componente, enquanto ela tinha 80, a gente tava com 32. não, Ou é 16. 38. Tava com 38 pessoas. E isso conta também, tipo assim, opinião da Às do vezes. pessoal que tá, Não, conta. é porque o grito é mais forte. Ah, Ou seja, você tá cantando, duas pessoas cantando é uma coisa. 10 pessoas cantando a mesma música já era totalmente diferente. Então acabava acontecendo isso. Só que foi muita, assim, foi a gente trabalhou um tema mesmo que foi sobre o balão junino. A gente trabalhou o tema sobre o balão junino, sobre A a simpatia. simpatia do balão junino. Foi um tema que eu tava dando uma de cientista maluco em casa. Fazendo de tudo para poder um balão subir. Era, pegava produto, jogava tudo, aí enchia e subia e nada, aí enchia novamente, não, ele vai coisa, eu disse, não. Eu tenho que conseguir alguma coisa. Eu disse, pronto, aí eu disse, a única alternativa vai ser gás hélio. Para subir balão aqui, só gás hélio. Aí eu disse, rapaz, quem mexe com essa parte de gases nobres, essas outras coisas, já é Jutinho. Veja com ele, eu fui à procura de Jutinho. Você que trabalha com CO2, essas coisas todas, você tem algum gás hélio? Aí ele, rapaz, não, mas eu posso conseguir. Aí ele comprou um gás hélio, um tanque de gás hélio. A gente, eu acho que na metade das apresentações já não tinha mais. Não tem mais. Porque a gente usou ele aqui todinho para poder subir um balão junino desses, com 80 balões amarrados, bichinhas, para poder subir esse balão. E a menina que foi a noiva, ela tava, subia com ele aqui, ninguém pensava que esse balão. Que era só uma coisa fictícia. Que tá, ela tava com ele aqui. Porque você chegava, as meninas faziam parte do teatro dela em cima, na fogueira, e chegava. Pegava, jogava o balão, aí se ele subisse, ela casava na noite de São João. Se ele não subisse, ela ia ficar encalhada. Então, aí chegava um aí, pá, o balão, pô, caía.
Aí jogava outra, aí ficava aquela brincadeira. Aí de repente entrava ela. Aí entrou a noiva. Quando entrou a noiva, que pegou o balão, que chegou na frente da fogueira, que fez isso, o balão fez isso. Eu acho que tinha no mínimo umas 5 a 6 mil pessoas no ginásio. Aplaudiram de pé. Jurado, aplaudiram de pé. E a gente, o balão, ele saiu. A gente tava lá no fundo do ginásio. O balão, ele fez bem assim. Hein? Vem, vem. Como se tivesse uma linha puxando ele. Quando ele chegou em cima da gente, mesmo da quadra, ele parou. Aí, quando ele parou, eu disse, é agora, gente. Olha, bora lá. Oxe. Deitamos lá, ripa, dançando. Pou, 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 era... Quando acabou, era a gente caindo do lado, a gente caindo do outro, era a gente tira, rouba, vai, coisa, tudo. Aí pronto. Entra a atual campeã. Quando entrou a atual campeã, vamos pro resultado. Se classificavam duas. Em sexto lugar, quadrilha tal. Aí já tinha outra pessoa, tem um rapaz lá que tava. Já tá, eu ficava assim, é a gente. Aí passou aí, de repente. Em quinto lugar, quadrilha tal. Aí ele, não, e agora a gente. Em quarto lugar, quadrilha tal. Aí ele parou assim. Quando ele parou, que virou o olho e disse: em terceiro lugar, quadrilha de Canidé de São Francisco, com diferença de 1,5 pontos para a primeira colocada, quadrilha junina Rachapé. A gente comemorava como se fosse campeã da noite. Tinha coisa. Aí o povo da TV, da CBC, disse: vocês ganharam. Não, a gente ficou em terceiro, por que essa alegria? Pelo resultado. Porque você saiu do interior, como a gente saiu, pegar 200 quilômetros para chegar em Aracaju, ser aplaudido de pé, ser reconhecido e tá em destaque no outro dia. E sem contar que se a gente ficasse em quarto, a gente descia de grupo. Descia de grupo, ou seja, a gente tava grupo especial. Jogou todas as fichas. Jogou todas as fichas. Pronto, aí no que aprontou, pronto. Aí esse daí eu considero como o melhor ano. Porque foi o ano que realmente a gente deu o máximo mesmo. Deu o máximo mesmo.